gravando, galera. Tá piscando, tá gravando. Tomara que vocês estejam vendo aí o que está acontecendo. Então, turma, olha só. Vamos começar a subir a serra agora. Vamos começar a subir a serra. Acabei de passar a balança aqui, a serra da 277, né? Das praias. Aqui agora o radarzinho de 60. Eu tô bem abaixo. Uma curvinha fechada aqui e começamos a subir o barranco. Positivo. Abasteci ali. Posto, troquei a carta frete. E agora vamos ver. Estamos em nona aí, ó. Estamos em nona, começando a subidinha. Vamos ver junto aí o que dá pra nós fazer, Oitava. Vamos ver em qual marcha que ela vai subir. Eu não tô apertando, não vou apertar. Ela vai onde der, entendeu? Temperaturinha aqui, ó, normalzinha ali, tá. Ela deve, ou esse negócio não tá marcando direitinho, ou ela tá sem a válvula termostática. Ela tá ali chegando em 65 graus agora ali. Em oitava, pezinho embaixo. Vou levar aqui perto dos 1500 giros aqui. E é a toada que eu vou subir. Se pedir marcha, se pedir aceleração, eu boto marcha. Bem na boa, ó. Aqui, ó. Tipo, não vou ficar aqui. Se empurrar, dá pra você empurrar o pé, entendeu? Que ela deu uma aliviada, mas não vou aliviar. Tipo, não vou apertar. Eu vou só na manha aqui, ó. Na manha. Vamos cuidando aí de todos os ponteiros que tem pra cuidar. Pressão do turbo, temperatura, conta-giro, luz do óleo, né? Vamos cuidar aí, vamos subir. Não conheço o caminhão carregado, né, galera? Primeira vez carregando ele. A gente estranha um pouco esse balanço que tem, sabe? No caminhão truque você não tem esse balancinho assim, né, da carreta dando uma jogada, dando uma empurrada ou dando uma puxada. E no começo a gente estranha, mas depois vai embora. E vamos que vamos, né? Estamos ali, ó, 1400 giros, meio acelerador. Temperatura ok. Estamos começando a subir a serra, no pezinho da serra, né? Então aqui é hora de nós tentar economizar um diesel, aliviando o pé, deixando subir na manha, né? E eu já ouvi um pneu furando. Eu vou parar ali para ver o que é, se é pneu. Não, parece ser mangueira do intercooler. Ou escapou, ou furou. Vou ver se dá pra parar aqui. Vou parar aqui. Ali na frente, ver o que tá acontecendo ali. Vamos ver, né, galera? Temos que vamos ver o que tá acontecendo. É complicado, galera. Essa é a nossa realidade aí, viu? Vou bater pneu.
marretinha tá com graxa. O pneu tá tudo certo, a princípio. Vamos abrir aqui. Essa marretinha tá com graxa, galera. Vamos ver o que temos de ver, né? Ela tem uma... O cara falou pra mim. Isso aqui eu tinha deixado a tampa, ó, tá seco. Ó, tá seco. Eu tinha deixado a tampa meio aberta ali, esses dias ela vazou, ó. Ela não tá vazando água. Essa mancha aí é que eu tinha deixado a tampa meio aberta. O barulho é de mangueira do intercooler, sabe? Ele deu uma subida da mangueira do intercooler. Aqui é o radiador. Do intercooler lá por baixo. É alguma mangueirinha ali do intercooler, tá com furo, tá com alguma coisa, galera. Vamos botar pra subir aí devagarzinho. Não é nada de... E assim, é um... Como é que se diz? É um vazamento, não é um... Puxa. Não é que escapou a mangueira, nada não, tá? É um vazamento ou estourou alguma coisinha porque ela tá assoviando. Só que ela não perdeu tanta força. Entendeu? Ela não perdeu tanta força. Vamos ver, vamos... Eu já vim sem... Eu já vim sem o som de... Saí de boina porque... Diferencial da Scania. Nós estamos na subida. Agora que eu vi aqui que a saída é bem ruimzinha. Ah não, mas dá pra me verem. A maciota, galerinha. Terceirinha. Quarta.
sei se sétima. Assim, galera, a gente não conhece o caminhão, né? Então a gente, qualquer barulhinho você fica meio... Mas ele tá fazendo barulho como se estivesse vazando um pouquinho de compressão, da compressão ali do intercooler, né? Não é pressão, né? Ó. Galera, fez de novo. Na verdade parece... Eu vou prestar na extensão nesse Tian aí, que parece que é a descarga de ar. Será que é a... Sei lá. Vamos ver aqui. É descarga de ar, galera. Não, ela tá vazando um pouquinho assim. Não sei se... Talvez, não sei se no vídeo vocês vão ouvir, mas ela tá... Ó. Ah, é só a gente olhar a pressão do turbo, né? Acompanhar a pressão... Não. Ah, não sei. Ah, agora eu já não sei, mas tem a ver, galera. A pressão do turbo ali com... Não, ali é a pressão do óleo. Ó. Ó. Ah, ela tá vazando alguma coisa na turbina. A temperaturinha tá ali em 70. Tamo indo. Eu vou subir mais um pouco, daqui a pouco eu volto aí, pra não ficar muito longo esse vídeo. Aí, galera, voltemos. Tem um caminhão quebrado aqui. Estamos subindo a serra, chegamos já na parte final da serra aqui. O caminhão subiu tranquilo, temperatura tranquila. Ele tá com a mangueira mesmo no intercooler ali, com um furo, tá? Tá vazando, ou alguma coisa tá errada ali no intercooler. Algum vazamento. Mas no mais, tudo tranquilo. A gente pegou bastante trânsito, porque a serra tá com... Tinha uns acidentezinhos, uns negócios. Acho que aconteceu alguma coisa mais grave no meio do dia e agora é tipo aquele resto de acidente que vai ficando, como é que se diz? Congestionamento, e o que vai ficando para trás, e daí dá uns engavetamentozinhos, porque parou lá na frente, né? Basicamente é isso. Ó, galera, estamos terminando de subir aqui, ó. Tô em 8ª marcha, pezinho leve, subidinha aqui de boa, tranquilo. Esse caminhão ele é curto e a vantagem dele ser curto é essa, é que ele é um caminhão que sobe. Se você apertar ali, eu vi que ele sobe mesmo, tá? Mas eu não vou apertar primeiro que eu não vou destruir meu caminhãozinho, né? Primeiro que eu não vou destruir meu caminhãozinho. Segundo, diesel, cara. Terceiro, a gente vai chegar do mesmo jeito, né? Então vamos na maciota aqui, ó, pra vocês verem, eu não tô deixando nem o intercooler, porque quando ele vaza ali, ele faz bastante barulho. Eu não tô deixando nem o intercooler vazar muito ali, entendeu? Então bem na maciotinha mesmo, bem na tranquilidade. Positivo. E galera, eu não vou falar... Esse frete aqui eu não vou falar de valor por enquanto, não vou conseguir falar pra você. Ó, tá vendo? Ó, quando pesa um pouquinho, ele... Aí que enche mais ali a turbina, né? Aí ele dá uma vazada no intercooler, entendeu? Aí você tira o pé um pouquinho. Se precisar reduzir uma margem, a gente reduz, sem problema nenhum. Sem problema nenhum. E vamos que vamos, ó. Estamos ali em 1.300 e alguma coisa de giro.
maciota. Tiramos o pezinho. Galera, esse caminhãozinho aqui olha, dá pra ver que se o cara falar, não, você cupim de ferro e apertar, e ele vai, viu? Ele vai, eu não sei qual que é o limite dele, não sei, eu só sei que ele, aparentemente, assim, o bichinho, ele tem força, viu? Tamanho. Então, tá falando, eu não vou dar valor de frete, não vou dar valor de... porque assim, galera, eu não vou conseguir falar pra vocês, o caminhão fez tanto de média, porque eu tô com meus tanques vazios. E eu peguei um frete pequeno, frete que eu peguei aqui em Paranaguá pra levar aqui em São José dos Pinhais, do lado da minha casa praticamente ali. Então não é um frete que dá dinheiro, que dá pra você encher os tanques, entendeu? Não dá, não enche nem, é um frete barato. Então eu só vou conversar de média, eu posso falar assim, né, nos próximos, pelo tanto que eu coloco, o tanto que tá da altura lá, eu posso falar, o caminhão tá, eu achei que ele tá gastando muito, ou eu acho que tá legal. Eu vou baixar uma marcha aqui pra não ficar essa subieira aí. Eu posso falar, né, que pela altura ali do diesel que eu vejo na vareta ali, porque ele também não tá, que é uma coisa que eu vou botar pra funcionar também, que é os ponteiros, isso aí isso aí a gente vai fazendo aos poucos, né, turma? O importante é a gente tá trabalhando. E o que acontece? Eu posso falar, não, eu acho que gastou muito, eu acho que tá numa média legal e tal, mas eu não vou cravar número nem nada, porque eu não tenho esses números e eu não vou jogar número aleatório. Eu não vou colocar, coloquei R$500 de combustível e gastei R$500. Eu não sei se eu gastei 500, se eu gastei 600, se eu gastei 300, entendeu? Porque não dá pra ter uma média se você não tiver com o tanque cheio, essa é a verdade. O correto é você iniciar o frete com o tanque cheio, terminar o frete e encher o tanque, entendeu? Pra quê? Pra você tirar daí uma média. Aí você consegue tirar uma média certinho dos litros que você gastou, da quilometragem que você percorreu. O resto, fora isso, galera, é especulação. O cara fala, não, eu tô indo aqui, mas daí eu coloquei 300 e eu cheguei até tal, então ele tá numa média boa. Não, você não tá sabendo de nada. Ele pode ter gastado 200 e ele pode ter gastado 500, entendeu? Pode ter gastado o diesel que já tinha no tanque. Então isso aí não dá pra levar como critério pra fazer média, entendeu, galera? E é isso. Pô, eu acho que eu vejo uma luz vermelha, agora que eu me notei que é a luz da câmera, e eu tenho medo de luz vermelha no painel, mas é o reflexo da câmera aqui, que ela pisca e dá o reflexo ali. Faz hora que eu tô dando umas olhadas assim, vendo um negócio vermelho, louco, que susto, eu sou assustado com isso, galera, assustado no último. Então, galera, é isso, videozinho, primeira carga, estamos carregados, beleza? Hoje é sabadão à noite, a gente vai descarregar na segunda-feira, então na segunda-feira a gente volta aí, se der pra gravar descarregando eu gravo, e vamos pra lida, vamos botar pra cima. Botei meu adesivinho aqui do GSP, Barba Unidade 197, tá ali carimbado meu para-brisa aí novamente. E tamo aí na atividade, valeu? Galera, se inscreva no canal, ajuda aí essa comunidade a crescer. Aqui nós acabamos a serra já, daqui pra ali a subida é pouco. Ajuda essa comunidade a crescer, vamos crescer junto aí, vamos acompanhar nossas trajetórias aí, beleza? Um abraço e tudo de bom, galera. Que Deus abençoe a vida de cada um.